Vamos para os 45 minutos finais. A Juventus vai para o segundo tempo com um gol de vantagem. Pellegrini estava ali pertinho da jogada. Kluivert. Kolarov. A Juventus está com a defesa mais badalada do momento. Parece uma muralha. Não sofreu gols nos últimos 5 jogos. Saiu a bola. Dias. Buscou o companheiro pelo alto. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Karsdorp. Jogou a bola lá para frente. Karsdorp. Under. Lançamento por entre a defesa. Ele consegue afastar a bola na hora certa. Tentou. Chutou. Opa! Essa passou perto. Hoje o técnico decidiu fazer uma marcação homem a homem. Agora é que os caras não vão mais largar do pé dele, né? Não dá mais para ele se fingir de morto e fazer o que fez. Gündoğan. Dzeko. Pellegrini. Pellegrini. Lançou para frente. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho o relator. Abriu o jogo pela... Dzeko! Mandou mal. O time pressionou nos últimos minutos e fez 1 a 0. O Werner vai ter problemas se continuar jogando de costas para o gol. A defesa está muito bem, não está deixando ele dominar e nem girar para finalizar. Se as coisas continuarem assim, não vai incomodar o goleiro até o final da partida. Under. Lá vem ele pela direita. Passou pelo marcador. É agora. Dias fez gol em cada um dos últimos 5 jogos. Chegou na marcação e recuperou a bola. Procurou alguém ali na frente. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Gündoğan. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Desarmou o adversário e saiu com ela. Pellegrini. Bola enfiada pelo meio da defesa. Cruzamento feito, ali pra segunda trave. Tava na cara que a jogada não ia dar em nada, hein?
Betancourt. Mandou a bola para o ataque. Metida de bola por cima. Preparou o canudo. Que linda metida de bola. Um passe desse merecia o gol. A conclusão é que não foi boa. Substituição, vai ter sangue novo em campo. O time fez duas substituições. Bom, se isso não mexer no time, mais nada mexe, né? Rabiot tentou, emendou! Opa, que beleza! Temos alterações aqui e dos dois lados, hein? Agora é tentar tocar a bola e, ó, deixar o reloginho andar. Lorenzi. Pô, é agora ou é nunca? Tem que ir com tudo pra frente. Werner. Dias. Recebeu o passe. Acabou o jogo. Não importa se jogaram mal ou não. O que interessa são os três pontos. Tem hora que tem que fazer o que foi feito. Ganhou, tá ótimo. Podia ser melhor, claro. Mas por enquanto tá bom demais. Estão encerradas as transmissões dessa...